Senhor Presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, aqueles que nos assistem pela TV Sinal, obviamente que, como já foi dito aqui pelo reitor da Universidade Federal, nós estamos tendo esse debate a respeito das universidades, primeiro pela inabilidade daquele senhor que se diz ministro da Educação, aquele do Chocolatinho. Que mal consegue dividir o chocolatinho e ao lado do presidente ainda fica menor, porque o presidente bota a mão no chocolatinho e leva o chocolatinho embora. Segundo, porque ao fazer as críticas que fez ao movimento estudantil e ao fazer as críticas que fez às universidades, certamente aquele é senhor também mostrou o seu despreparo para exercer qualquer cargo público, que dirá ministro da Educação. E para corrigir aquilo que já havia dito, que seria uma bobagem sem precedentes, queria cortar quem tivesse balbúrdia, resolveu cortar de todos, o que gerou o um movimento, talvez o maior movimento desde 2013. Nós não tínhamos, desde 2013, na verdade, não tínhamos um movimento de estudantes nas ruas, de professores, de população, como tivemos agora. Isso graças às bobagens ditas, inclusive para o senhor Jair Bolsonaro, lá nos Estados Unidos, quando fala tudo aquilo que lhe dá na cabeça, que aliás é próprio, é próprio. Cada dia mais as pessoas se perguntam até que dia vai durar isso. É, eu acho que nós teremos aí nos próximos dias talvez algumas informações que sejam surpreendentes. Eu entendo que o senhor Jair Bolsonaro deve estar desesperado com seu filho sendo acusado e sendo investigado pelo Ministério Público. Entendo que o seu outro filho que tem a sua senha no Twitter também esteja desesperado quando dizem que tem proximidades com milicianos. Entendo que o seu outro filho também que está lá fazendo o papel de primeiro secretário, cria todo tipo de problema. Entendo que parte do seu partido está abandonando, entendo que parte dos movimentos que eu apoio fazem hoje um texto dizendo que ele prepara um golpe, mas isso não é motivo para falar tanta bobagem junto. Mas afinal foi eleito, sabe se Deus até que dia fica, enquanto ficar, vai ser o responsável por nós termos uma queda todos os dias no PIB, por termos um dólar que chega a R$ reais e 12 centavos, por termos um gás de cozinha a 90 reais, por termos a barbaridade que significa hoje esta confusão que se criou dentro do Congresso Nacional. E o que me chama a atenção, senhores deputados, é que esta confusão parece que não fica só lá. E eu aqui, embora tenha uma, um respeito muito grande pelo governador Ratinho Júnior, mas me preocupa, falei isso ao vice-líder do governo, o deputado Tiago, há pouco, me preocupa, deputado Thiago. As declarações que se não foram dadas pelo governador Ratinho devem ser corrigidas, que o governador Ratinho também pretendia fazer o mesmo corte de 30%. E eu falo aqui não como deputado, mas como uma pessoa que foi aqui às vezes até amigo do deputado do governador Ratinho. Não caia nessa. Se cair nessa loucura de cortar 30% das universidades estaduais que já estão à míngua, seria um desastre para o governo do Estado do Paraná, pelas consequências que isso terá. Eu acredito que não acontecerá, mas, como eu falei, o deputado Tiago, sempre é bom que nós possamos alertar, porque eu sei que sempre tem os conselheiros de primeira hora que, às vezes, parecem querer ser mais realistas, deputado Tiago, que o rei. Falava também aqui o líder do governo, que não tínhamos pauta, deputado Rousseff, que fosse pauta que pudesse chamar a atenção. Mas nós recebemos aqui, deputado Rousseff, o projeto de é lei 378 de 2019, que foi lido na quarta-feira, que pretende fazer algumas alterações, já há, inclusive, um substitutivo, alterações à reforma administrativa. Algumas coisas que estão nesse projeto, eu não entendo exatamente como que elas aconteceram. Porque, veja o senhor, o artigo 1 pretende alterar a vigência da lei de reforma administrativa com relação à extinção dos cargos comissionados. Assim... O objetivo é determinar que os artigos que extinguem cargos entrem em vigor apenas em 31 de dezembro de 2019. Ou seja, faz a alteração agora, mas só vale para dezembro de 2019, no final do ano. Mas aí, não mais na data de publicação. Ocorre, e isso foi colocado pela nossa assessoria jurídica, a assessoria da oposição, o doutor Renato coloca: ocorre que o projeto altera o artigo 96, quando deveria propor a alteração no artigo 97. Alteraram o artigo errado para fazer uma coisa que tinha vindo errado. Eu acredito que não sabiam quantos cargos estavam extinguindo e agora precisa dar um jeito. O artigo 2 determina que os saldos orçamentários e dotações previstas nas leis orçamentárias em vigor permanecerão vigentes. Também determina que as incompatibilidades financeiras ocasionadas pela nova estrutura organizacional serão ajustadas mediante decreto do governador. Senhores deputados, ou a Assembleia serve para fazer leis e acompanhar, ou não serve. E eu acho que. As alterações têm que ser feitas mediante lei, não mediante decreto. Há mais alguns artigos que eu espero que tenham sido corrigidos, né, tanto o líder como o vice-líder, mas há uma situação aqui que eu acho que preocupa. O artigo 8o pretende corrigir a revogação do artigo 8o, do, artigo 8º, do inciso 8 º perdão, do artigo 2o, que trata da Fundepar, aquilo que nós levantamos com a sua merenda. Acontece, senhores deputados, que na lei da reforma administrativa a merenda revogou, deveria ser esse, o governo revogou o artigo que na verdade pretendia revogar o artigo 3º. Ele revogou o artigo 8º, ao invés, ao invés do 8 revogou o que diz respeito a obras e não a merenda. Então tem uma série de questões que eu acho que amanhã nós vamos fazer o debate, mas fica aqui, deputado Russo, em... E também ao deputado Tiago, a preocupação com relação às universidades e com relação a esse projeto que, como eu falei, já veio aqui para que seja feito substitutivo e a gente possa corrigir. Eu concedo uma parte só ao deputado Maurício Requião, porque tem um assunto que o Maurício Requião havia pedido para comentar e nós vamos fazer. E essa, nós vamos fazer esse debate na sequência. Deputado Maurício. Obrigado, deputado Tadeu. Deputado Romanelli, peço a sua atenção, pois amanhã o senhor trafará uma audiência pública tratando do acordo de leniência dos pedágios. Antes mesmo desse assunto da tanto Ibope, nós já estávamos acompanhando esse problema desse acordo de leniência e fiz um questionamento ao Ministério Público Federal, à força-tarefa da Lava Jato e ao governo estadual, se ele teria ou não participado do acordo de leniência e quais seriam os passos se não participou ou se participou, o que ele teve a dizer. O governo do estado como tem ficado comum aqui através da Casa Civil, calou-se, silêncio, resposta zero. Acho que nós estamos com um problema no correio entre o Palácio e a Assembleia, as respostas não chegam. Mas o da Leon me mandou um ofício hoje. E no ofício do Deltan, ele fala praticamente filo por aquilo Fiz porque podia fazer e quis fazer. E diz que fez sobre as penas da lei de improbidade. Tendo por objeto exclusivamente... As penas da improbidade administrativa. E que esse acordo feito com empresas investigadas tem o propósito de angariar informações sobre fatos e provas que permitam a expansão das investigações. Mas o mais importante é que ele diz ao Estado: o Estado continua podendo adotar qualquer ação ou providência que entenda pertinente em relação às empresas de pedágio para se ressarcir dos prejuízos. Diz aqui o Deltan Alenor: cabe ao governo do estado do Paraná cobrar as obras não feitas, cobrar o prejuízo pelo sobrepreço, cobrar uma explicação. Já agora cabe a nós deputados indagar: o governo do estado fará alguma coisa contra as pedageiras? O governo Ratinho pretende entrar com alguma ação? Para que as obras sejam concluídas? Pretende pedir perdas e danos aos pedágios pelo superfaturamento e pelo prejuízo que causou às nossas economias? Ou pretende o governo Ratinho, aos modos da atual Casa Civil, lavar as mãos e calar-se? Essa é a nossa pergunta. Senhor presidente, o deputado Tiago solicitou. Permite, Thiago, parte? Estou, permite uma escondo. parte, deputado Tadeu? Eu não tinha que considerar a parte do deputado Tiago e depois, na sequência, se houver tempo. O senhor vai me conceder? Sim, estamos no self-service. Muito obrigado. É... Bom, em primeiro lugar, só fazendo aqui o apontamento: sim, o governo Ratinho Júnior, nas palavras aqui do deputado Ossembach, sim, ele pretende, ele pretende conduzir dessa maneira. Então não há essa preocupação em relação a esse tema. Em relação ao tema da reforma, o deputado Tadeu sabe, nós já conversamos. O artigo 8, inclusive, que foi citado por Vossa Excelência, é um dispositivo que foi apontado por Vossa Excelência durante a tramitação da própria reforma e eu. Pessoalmente, assumiu o compromisso de enviar para cá a correção, já que naquele momento da parte. votação não seria possível. Em relação à mudança orçamentária, evidentemente que tudo aquilo que foi aprovado. Deputado, por favor. Eu, passo, eu passo o, o tempo Thiago, para eu concluir. Evidentemente que tudo que foi aprovado aqui será implementado a, ainda esse ano. O que nós estamos transferindo será apenas a implementação, é, implementação teórica em relação a ela, é, para fins de contabilização principalmente em relação. Ao que diz respeito à contabilidade. Esse é o nosso grande ponto. Mas em relação às economias, todas elas, obviamente, acontecerão agora imediatamente. Isso, sem dúvida nenhuma. Senhor presidente, nós. Deputado Tadeu, me permita só. Além de convidar, convidar todas as parlamentares e parlamentares a participar amanhã, pela manhã, no, no plenário, da audiência pública da Comissão de Obras Públicas, presidida pelo deputado Tião Medeiros. Que nós discutiremos o acordo de leniência, que vou repetir aqui, é lesivo ao interesse público. Quero que, convidar a, a todas e todos, é muito importante a, a presença das senhoras e senhores nessa audiência pública amanhã. Obrigado, deputado Romanelli. Senhor presidente, eu só quero encerrar aqui com. 30, Por favor, para concluir. Dez segundos, senhor presidente, só para terminar no mesmo tom que eu comecei sobre as universidades. Governo do presidente Lula e da presidente Dilma elevaram os gastos de 18 bilhões em 2002 para 127 bilhões e 900 bilhões em 2015. Se isso não é investir na educação, talvez alguns prefiram o investimento do atual presidente. Obrigado, senhor presidente e senhores deputados.